está tão lindo hoje. Não tão rosa quanto eu queria, claro. Mas como é a celebração arco-íris, acho que está bom. Tá tudo muito colorido. Fez um ótimo trabalho. Obrigada, Minty Pinkie Pie, queridas. Eu adoro esta época do ano, quando tudo que fazemos é celebrar a beleza do arco-íris. Arco-íris, queridas, arco-íris. Cerimônia anual da Princesa Arco-Íris. Eu tô tão empolgada. E você também, tá? Mas é claro que eu estou, Wish. Acho que é a carruagem de cristal. Vamos lá! Ela é tão doce. É verdade. Que foi isso? Um grunhido. Ah? Eca, que sujeira! É lama. Pronta? Pronta. Banho de espuma! Preciso de vocês no castelo. Oh? Obrigada pelo banho. É, vamos tirar isso daqui e deixar ela brilhando. Alguma de vocês viu a princesa Harriet? Não, pensamos que ela estivesse com você. Eu também não tenho me visto. Oh? Quem foi que disse isso? Eu disse. Isso foi divertido, vamos fazer de novo. Ah, se eu tô atrasada, não foi minha culpa, você sabe. No caminho eu tive que contar todas as fitas e ver se eram suficientes. Ei, você sabia que nós temos 63 fitas até o castelo? Ah, só 63 fitas? Precisamos de 65 fitas, vamos, Wishes, precisamos ir. Duas fitas faltando? Eu ajudo! Ah, não! Não vai, não! Eu preciso que fique aqui e aprenda tudo como é ser a Princesa Arco-Íris. Este é um dia muito importante para a Unicórnia. Você foi selecionada entre muitas outras jovens unicórnias rosas para ser a princesa deste ano. Vai se unir a mim, Brightest Brightly e Whistle Wishes. Juntas, somos responsáveis por fazer o primeiro arco-íris da estação. E como todas sabemos, o arco-íris traz beleza, magia e cor para todos e para tudo em todo o reino. Harriet precisa aprender como usar isso. Como a nova princesa, tem que saber como usar a varinha para poder chamar a sua carruagem de cristal. A varinha de condão pode ser complicada. Observe com atenção. É esse movimento especial que vai chamar a sua carruagem. Harriet! Você tem muito o que aprender. Precisa prestar atenção e me ouvir. Como a nova princesa, você tem muitas responsabilidades. Harriet, está me ouvindo? Tô ouvindo, tô ouvindo. Ótimo.
porque estamos falando do primeiro arco-íris da estação. Agora lembre-se do que eu disse, Harriet. Brightly Brightly, Whistle Wishes e eu nos juntaremos com a sua cor rosa para fazer o arco-íris. E mais uma coisa, isso tem que acontecer aqui, embaixo da nossa cúpula de cristal. Ah, tá legal. Ai, eu tô com fome. Vamos comer mais tarde. Você vai ver 4 estrelas cadentes cruzarem o céu. A primeira será amarela para Brightest Brightly. A segunda será azul para Whistle Wishes. A terceira será roxa para mim, Cherry. E a quarta será rosa para você, Harriet. Antes da estrela cadente rosa aparecer, o primeiro arco-íris da estação precisa estar no céu. Agora, repita o que eu falei. Oh, não. Eu não sei se ela ouviu o que eu acabei de falar. Harriet, onde está você? Olha! Deixar tudo arrumado pra quando eu voltar. Oh, oi, Zipzi, entre! Ai, não! Lá vamos nós de novo. Atrasadas para a celebração do arco-íris. Escova de dentes. Aqui. Pijamas. Aqui. Histórias para dormir. Aqui. Apagou as luzes. Eu apaguei. Tá tudo prontinho. Zipzi, você vai na frente. Não, acho que Tiddlywink deve nos guiar. Certamente que não. Tralalá, vai você. Vamos juntas. Pony viu? Tudo bem, vamos esperar as outras. Espera aí, espera aí, quando estão vindo. Maravilhoso, queridas. Obrigada pela ajuda. E agora? Ah, já sei. Enquanto esperamos as Breezes, por que não conta uma história pra gente? Mais uma, queridas. Ai, tudo bem. Este ano, como todo ano, o primeiro arco-íris da estação aparece no céu depois de 3 estrelas cadentes e um pouco antes da 4ª estrela. E, queridas, o primeiro arco-íris da estação é o mais bonito do ano. Rosa é o amanhecer, assim como a flor, um lindo botão eu vou encontrar. Na linda manhã, o belo arco-íris vai brilhar. Azul. O mar é azul, o céu é azul, tão roxo é o sol que faz descansar. As cores se unem e fazem de novo o céu brilhar. De onde vem o arco-íris? Ou eu posso explicar? Eles são feitos bem longe, em qualquer outro lugar. Quando encontro um arco-íris, a emoção vem acompanhar.
ao amanhecer, assim como a flor, um lindo botão eu vou encontrar. Na linda manhã, um belo arco-íris vai brilhar. Nossa, você sabe muito sobre arco-íris. Claro que sei, querida. Se eu não souber isso, quem saberá, hein? Você sabe como eles são feitos? Bem, querida, existem coisas que não podemos explicar. Por quê? Eu só sei que quando o primeiro arco-íris aparecer, Sweet Berry vai colher um monte de cerejas. Puxa! E ela vai fazer milkshakes, bolos, tortas, muffins, biscoitos e sucos. Ah! É tudo tão delicioso que... Minty, você está bem? Minha barriga estava pensando demais. Rosa, flamingos são rosa, assim como a flor. O sol da manhã me faz delirar. Que linda manhã, um belo arco-íris vai brilhar. Azul, o mar é azul, o céu é azul. Tão roxo é o sol que vai descansar. As cores se unem e fazem de novo o céu brilhar. Este nosso arco-íris traz magia ao olhar. Tem tanta beleza aqui ou em qualquer lugar. Quando encontro um arco-íris, a emoção vem me acompanhar. Azul, o mar é azul, o céu é azul, tão roxo é o sol que vai descansar, as cores se unem.